Olha isso. Bom, passar por baixo aqui tá de boa. Cara, eu tô passando por baixo das aranhas. Tem noção, pessoal? Ah. Sentimento horrível. Você é louco? Ah. Ah, tá aturana, cara. Olha isso, minha cabeça começou a queimar, pessoal. Olha aqui, ó. Droga. Cara, minha cabeça tá ardendo agora. Falo pra vocês, cara, não é legal, hein? Minha cabeça tá ardendo bastante, cara. Fui queimado por uma taturana. Cara, que queima. Minha cabeça tá queimando, cara. Droga. Eu passei por baixo ali, fiquei assustado, cara, achando que era um aranha. Minha cabeça tá pegando fogo, cara. Tá ardendo demais. Olha aqui, ó. Ó a taturana aqui, ó. Olha ela aí, ó. Puta que pariu, mano. Obscuro, né, pessoal? Lugar obscuro, sinistro. Escuta isso. Sem dúvida é obscuro. Acredito que vocês devem estar vendo só um pontinho lá em cima, que é a lua. Toda esfocada. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? As pessoas antigas no canal já conhecem, mas para quem tá chegando aqui é Coroa Fúnebre, certo? Um lugar hiper mega pancada que eu já fiz algumas das filmagens aqui, muitas filmagens, certo? Aqui, pessoal, vou contar a história para vocês. Há muito tempo atrás, certo? Isso aqui foi um bar, correto? E ali ao lado uma casa. Pai, dá para escutar barulho aqui ao lado já, pessoal. Tem alguma coisa aqui, ó. Bom, dando continuidade aqui. Vocês já estão notando algo aqui, né? Mas calma lá. Pra quem conhece, já deve estar notando algo aqui. Enfim, pessoal. Certo? Tomando raciocínio aqui, que escutei algo aqui, cara. Não é legal. Totalmente escuro aqui. Não sabe que pode se aproximar. Não é legal. Enfim, eu tava explicando que há muito tempo aqui foi um bar, certo? E depois veio a ser abandonado o local aqui, onde muitas coisas aconteceram, onde uma delas, há muito tempo atrás, o cara acabou usando uma coroa, certo?
fúnebre para tentar um ritual em conseguir algo para ele. E acabou dando muito errado, certo? Eu já filmo aqui, já tem um tempo. Essa coroa eu mostrei para vocês há muito tempo atrás. Havia um local ali, onde ainda existe ali o colchão. Havia o lençol, que esse lençol eu não sei mais onde foi parar, certo? A coroa ainda existe ali, vestígios dela, não sei hoje, mas existia pela última filmagem. A última filmagem que eu fiz aqui no local, pessoal, para quem lembra, tá? Eu me arrisquei demais em querer deitar ali naquele colchão para ter o sentimento do local, certo? Pelo que houve ali no lugar, certo? Eu arrisquei demais, pessoal, para quem lembra aqui do vídeo que eu gravei aqui, certo? Eu deitei no colchão, o colchão, cara, cheio de coisa ruim, certo? E um risco muito grande, porque poderia ter algum animal peçonhento escondido dentro dele, certo? Então isso foi pancado que aconteceu aqui. E agora eu vou estar mostrando aqui para vocês, certo, pessoal, que pelo que eu vi, quando eu cheguei aqui, caiu um muro de frente aqui, que fazia parte da casa, porque essa casa veio se desmoronando. E esse muro veio a cair aqui, certo? Eu vou estar mostrando para vocês e eu espero conseguir algo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco. Eu ainda lembro da minha primeira filmagem aqui nesse lugar, pessoal. Eu entrava por aqui, ó. Existia tudo, só que era a parte do bar, a casa, certo? Eu vou estar me aproximando ali, só que bem com cuidado aqui, certo? Olha isso. Nem acredito, cara. Nem imaginei que isso aqui ia cair desse jeito. Cuidado com buracos assim, eu nem sei o que pode ter afundado isso aqui, desmoronado dessa forma, certo? Mas pra quem lembra, pessoal, eu já fiz filmagem nesse local aqui, havia aqui o telhado aqui nessa parte, ó, não era tão vago assim, porque veio tudo abaixo aqui. Já filmei aqui dentro também, ó, onde senti odores fortes aqui nesse local aqui, ó. Que coisa, né? Enfim, veio abaixo, tô mostrando aí pra vocês. Dá para vocês verem lá ainda uma boa parte da casa, certo? Que era o bar. E eu vou estar entrando aqui ao lado, certo? Onde existe a casa ali. E depois fazendo uma continuidade aqui na parte de onde havia o bar. Certo, pessoal? Bastante tijolos aqui, mas já tá tudo... Já tá tudo deteriorando pelo tempo, né? E eu tô escutando algo ali. Mas enfim, vamos lá. Tem algo andando ali. Eu não gosto disso. Não é legal. Tem que tomar cuidado pra entrar nesses lugares, pessoal. E dessa vez o mato tá bem alto aqui, hein? Ah, minha nossa. Não sei o que foi que veio a derrubar esse muro aí, certo? Olhando bem aqui, tá, pessoal? Eu não sei o que foi que veio derrubar esse muro. Se foi algum tipo de vandalismo. Ou, opa! Ah, olha aqui, ó. Rapaz, eu já batendo na teia de aranha aqui, pessoal. Cara, e olha, dá uma olhada nessas aranhas aqui, cara. Deixa eu inverter a lanterna aqui pra vocês verem, certo? Porque senão essa aqui vai reluzir demais, vocês não vão enxergar nada. Olha isso. Bom, passar por baixo aqui tá de boa. Cara, eu tô passando por baixo das aranhas. Tem noção, pessoal? Ah! Sentimento horrível. Você é louco? Ah! Ah, tá aturana, cara. Olha isso, minha cabeça começou a queimar, pessoal. Olha aqui, ó. Droga. Cara, minha cabeça tá ardendo agora. Falo pra vocês, cara, não é legal, hein?
Minha cabeça tá ardendo bastante, cara. Fui queimado por uma taturana. Cara, que queima. Minha cabeça tá queimando, cara. Droga. Eu passei por baixo ali. Fiquei assustado, cara. Achando que era uma aranha. Minha cabeça tá pegando fogo, cara. Tá ardendo demais. Olha aqui, ó. Uma taturana aqui, ó. Olha ela aí, ó. Puta que pariu, mano. Cara, tá ardendo bastante, pessoal. Vou tirar essa taturana daqui, certo? E dar continuidade no vídeo aqui. Não sei o tanto que eu vou gravar, não. E tá ardendo demais minha cabeça, certo? Deixa eu ver aqui essa folha. Eu falo pra vocês, cara. Animais peçonhentos, coisas que não é legal. Droga. Eu falo, cara, dependendo do lugar que você vai, pessoal, tá? Existe animais peçonhentos, pode existir várias taturanas em uma parede, numa árvore, e você não enxerga e acaba pondo a mão, isso não é legal. Droga, senti queimar demais minha cabeça, cara, tá ardendo. A minha sorte foi só essa, hein? Ela não desgruda, ó. E não pode encostar ali, não. Esse espelhinho que ela tem aqui em cima já era a toxina dela. Acho que eu tirei. Sai daí. Cara do céu, aqui ó. Tirei. Deixa eu ver se não tem mais aqui. Droga. Cara, minha cabeça tá ardendo bastante, cara. É só confirmar que não tem mais nada aqui, pessoal, que tá tudo ok. E eu já dou continuidade aqui, eu falo, cara. É, não foi legal, hein? Não foi legal. Vocês estão vendo ela aqui, ó? Aí, ó. Me desculpa, mas essa aqui não vai queimar mais ninguém. Bom, dando continuidade aqui. Ah, que chato, cara. Eu peço licença aqui do local. É, vocês acham que é fácil? Não é fácil, né? Pode ser que aqui também fazia parte do bar, hein? O sistema de banco aqui, ó. Certo? Ficar um esperto com escorpião também, viu, pessoal? Cobra. E assim vai. Cara, vocês têm uma ideia, cara, tá latejando a minha cabeça. Ai, minha nossa. Mas enfim, eu peço licença aqui do local. Barulho estranho. Barulho estranho. Opa, opa, opa. Aí eu acabei escorregando aqui, ó. Cara, que barulho foi esse? A lagartixa caiu ali, cara. Caiu aqui, ó. Fez barulho. Eu falo pra vocês, cara. Eu conheço o local aqui. É obscuro. Então qualquer coisinha é fácil não, cara. Cara, olha isso. Como é que eu vou passar aqui, cara? Dá uma olhada nisso, pessoal. Ah, caramba. Olha o tamanho dessa aranha, tem um palmo, cara. Tem uma aqui, ó, que parece que já serviu de própria comida delas, cara. E essa aí, ó. Olha isso. Olha o tamanho, isso tem um palmo. Deixa eu ver aqui uma forma aqui, porque se eu enroscar na teia dela, ela vem pra cima ou ela pode pular em cima e não quero já. Não tá legal. Olha o tamanho disso, cara. Passar zero aqui.
Ela tá lá em cima olhando pra mim. Ela tá lá em cima. Vou passar bem baixo aqui. Porque eu não quero essa lei nas minhas costas, não. Você é louco? Cara, deixa eu ligar a lanterna de testa aqui, cara. Lagartixa aqui de novo da parede, que eu nunca vi lagartixa cair de parede. Você é louco, cara? Ai, minha nossa, cara, tem um zilhão aqui de aranha, cara. Olha isso tanto aqui, ó. Tem muitas aranhas aqui no local. Sem mais, eu vou entrar. Eu peço licença aqui do local. Ai. Olha lá, tô falando pra vocês. Tá vendo? Vamos lá, deixa eu tentar usar outra lanterna aqui, pessoal. Vou começar a ficar muito... Tem que ter uma caixa de abelha imensa aqui dentro. Tem uma caixa de abelha enorme. É isso. Da última vez que aconteceu aqui. Você é louco? Opa, vi algo ali. Vi algo ali. Aqui, ó. Eu deitei aqui, como eu tava explicando pra vocês. Exatamente aqui. Eu deixei a câmera posicionada. Eu deitei aqui nesse colchão, cara. Eu vou falar pra vocês. É mola. E olha isso, ó. Buracos que servem de toca. Ó, isso serve de toca. Tá vendo? Isso serve de toca. Você é louco? Ó, isso serve de toca. Tá vendo? Isso serve de toca. Opa! Rapaz! Escuta, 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 escuta. Foi aqui o telhado, foi o telhado. Foi o telhado, cara. Foi aqui no telhado. Cara, me arrepiou inteiro, mano. Ai, cara. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, cara, o jeito. Olha aqui, cara, se enrugando o couro de um jeito, cara. As minhas canelas tá totalmente enrugada, cara. Sem dúvida, é obscuro aqui demais, cara. É um lugar sinistro, obscuro.
Primeira coisa, chão. Olha pro chão. Mas não posso tirar o fato, pessoal, de que aqui ou em qualquer outro lugar possa haver algum tipo de animal, até mesmo cobra no telhado. Certo? Qualquer rato ou algo do tipo que é de presa, ela sente o cheiro do caminho e espera o retorno para ela poder estar pegando novamente. Ou ela ataca o animal, deixa ele seguir, e o próprio caminho dele ela reconhece pela peçonha para poder estar se alimentando. Cara, olha isso, mano. Olha aquilo, ó. Olha aquilo. Olha aquilo, cara. Pessoal, tá? Escutei os estralos ali, estou usando aqui agora o aparelho, eu espero estar entrando em comunicação. Se existe algo aqui, se comunique comigo através desse aparelho. Se comunique, eu peço. Aproxime aqui o que há no local. Se comunique comigo através desse aparelho. Ah, vou mostrar para vocês o aparelho, tá, pessoal? Se comunique comigo o que há aqui. Olha o aparelho, tô tentando segurar o aparelho aqui, certo, pessoal? Cara, opa! Olha, olha isso, deixa eu tirar de perto da lanterna aqui, certo? Cara, eu vou posicionar aqui o aparelho, certo? Cara, e é obscuro aqui, ó. Olha isso, ó. Pra que vocês entendam, eu vou mostrar aqui pra vocês, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha o aparelho, olha o jeito dele, ó. Olha o jeito dele, ó. Olha isso, ó. Cara, e o lugar é obscuro. Você é louco. Tenta manter aqui a lanterna posicionada desse jeito aqui, certo? Assim eu consigo mostrar o aparelho aqui pra vocês e o local. Escuta. Rapaz, quase escutou o escorregão aqui agora. Olha isso. Cara, olha isso, cara.
Impressionante ou não é? Estou desligando o aparelho aqui agora. E olha aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara, que lugar, cara. Que lugar, pessoal. Que lugar é esse, mano? Opa. Ah, meu Deus. Eu sei que voz está isso aqui. Está próximo de mim. Quer me intimidar com algo? Quer dizer, olha mexendo. Quer dizer algo pra mim? Cara, eu não sei o tanto que eu vou estar aguentando aqui pra estar filmando aqui, tá, pessoal? Pelo que aconteceu ali, tá me dando dor de cabeça. Mexeu aqui, pessoal. Mexeu aqui, ó. Comunique comigo aqui. Entre em comunicação aqui nesse local. Apareça pra mim, diga algo. Diga algo aqui. Tem algo aqui próximo a mim? Se manifeste agora. Energia pouca, cara. Isso aqui já foi violento, pessoal. Já tiveram comunicações fortes aqui. Tá existindo algo aqui sim, mas tá pouco. Deixa eu meter a lanterna aqui, que essa aqui já tá ficando fraca, cara. Deixa eu desligar até de testa, já foi. Tá sentando aqui, tá, pessoal? Você é louco. Vou sentar aqui nessa escada, ok? Tá ardendo bastante a cabeça. Opa! Cara, se eu apagar... Bom, vocês viram aqui na inversão da lanterna como ficou escuro. Mas se eu apagar aqui, cara, vocês vão ver que, que é obscuro o local, é sinistro. É obscuro aqui. Eu sei que voz está próxima, está me ouvindo. Opa! Olha aquilo, cara. Escuta, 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 escuta. Escuta isso. Opa! Ah, eu vi algo aqui, cara. Ai, minha nossa, cara. Eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi algo aqui, cara. Ah! Oh, escuta, escuta. É vós que estáis aqui próximo a mim?
isso, pessoal? Cara, você é louco! Cara, você é louco, cara! Cara, você é louco? Olha isso, cara. Olha isso, cara. Ai, ai, cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco? Cara, você é louco, cara. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui. Cara, você é louco? É isso, tá feito. Cara, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural, cara. Tá ardendo demais minha cabeça. Me deu dor de cabeça, cara. Vai acabar dando língua, é isso. Até a próxima, pessoal. Você é louco? Parar o meu perfume passar em tua memória.